Todo mundo que está nos acompanhando aqui pelo YouTube dando like, chegando aqui o Nassif para conversar conosco, querido Luiz Nassif. Você hoje escreveu sobre o Campos Neto, essa pessoa tão correta, né, Nassif? Pega no pé do Campos Neto, coitado, Nassif. Diga para gente, abre aí o teu áudio, querido, o teu microfone que ainda tá bloqueado aqui. E aí, Nassif, tudo bom? Eu fui muito amigo do avô dele, que era um sujeito conservador. Depois que saiu da área pública, daí ele virou ideólogo só. Mas quando ele foi ministro e tudo lá, ele era de um pragmatismo que não tinha. Ele lá atrás, no tempo do Café Filho, né, e do Juscelino, ele propôs uma desvalorização cambial, que vai contra todo o discurso neoliberal aí, o liberal da época, né? Agora, o que acontece com o Campos Neto é que você tem tudo aquilo que o Haddad prometeu está sendo entregue. Daí ele falava: não, não pode baixar, aumentar o ritmo de queda da Selic, porque os Estados Unidos têm certeza em relação aos juros dos Estados Unidos. Daí o Federal Reserve ontem mantém os juros inalterados. Então, o último fator que você tinha de instabilidade desaparece. Ah, não, não pode baixar porque tem inflação de serviços mundial. Qualquer desculpa, né? Qualquer desculpa serve aí. Agora, o ponto central é que não é só burrice, né? O problema é esse. É uma ação deliberada dele, da diretoria e da diretoria do Banco Central aí para inviabilizar o governo Lula, né? Porque se você continua nesse ritmo aí, você vai terminar o ano que vem com Selic a 9,75. O Conde é tão maluco um negócio desse que eles fazem um carnaval com aquele 0,25, meio ponto lá Do déficit. de déficit do Lula, e meio ponto de taxa Selic é muito mais que isso. Consome muito mais recursos que isso, né? Só que Agora, vai não é para o mal. exatamente por isso que o Haddad, e toda vez que ele se pronuncia sobre isso, a última fala que ele teve, inclusive lá na conferência do PT, em que houve toda aquela situação ali de uma ala do PT criticar muito a política econômica, ele disse que essa diretoria do Banco Central é muito hard, é muito difícil e que tem que emitir sinais para que eles possam continuar caindo juros. E estão derrubando os juros. Os juros caiu ontem, meio ponto. Você acha pouco, eu sei que você acha pouco. O Brasil já não é mais o juro real, o México já tem o juro real maior que o Brasil, 6 pontos alguma coisa. As razões do Haddad, eu sei que você também tem uma visão bastante crítica aí da condição do Haddad, mas as coisas não estão acontecendo, Nassif, e daqui a pouco essa diretoria vai sair, né? Pois é, sai o ano que vem, e daí qual o tempo que você vai ter para recuperação da economia? A questão é: você tem um time político aí, tem um time econômico. Essa história que estamos melhor do que antes, tá, estamos melhor do que antes. Qual que é a situação hoje? Hoje você tem recorde de recuperação judicial. Você tem, por exemplo, quando você pega o Desenrola Brasil, que é um baita programa para permitir aí as pessoas físicas, empresas, regularizarem a sua situação, parte relevante não conseguiu porque não tinha dinheiro nem para aquele mínimo previsto no Desenrola Brasil. Então, você tem um quadro econômico aí. Você tem empresas aí, você pega Magalu, pega Lojas Marisa, grandes empresas aí que estão indo para o vinagre. Você tem grandes siderúrgicas que estão parando produção. Então, quadro. Daí você vê o governo atuando, está atuando. Está atuando em outras áreas. Você pega, por exemplo, você teve um ponto interessante aí que o governo conseguiu tirar. Da LDO, que é a Lei de Diretrizes Orçamentárias, os investimentos de estatais. Então, não vai entrar na contagem aí de despesa, de déficit, nem nada. Isso aí dá um fôlego aí de mais uns 30, 40 bilhões aí para investimento no ano que vem. Tem um trabalho muito interessante que foi articulado, provavelmente, pela Dilma e pela Simone Tebet, de um pool de bancos de desenvolvimento, o Banco dos BRICS, até o Banco Mundial entrou, o CAF, que é a Cooperação Andina de Fomento, que vão investir em cinco rotas para o Pacífico, que vão encurtar a distância para o mercado da Ásia e da China em 7 mil quilômetros. Isso aí são medidas estruturais.
E o discurso que Lula fez lá no Conselhão é um discurso adequado. Ele fala, gente, o que desenvolve o país é educação, investimento em tecnologia, inovação. E vocês cortam tudo isso para atender a questão do déficit público. Você pega a relação de déficit público, a Alemanha tem 3,5% de déficit público. E a Alemanha está numa baita situação enrolada, porque o Banco Central Europeu quer que ela equilibre as contas. Então, você tem uma regra aí que vai ter que ser rompida num determinado momento. Aí o Lula, o ano que vem, aliás, o mercado está aguardando, o ano que vem o que vai acontecer? Você vai ter mais flexibilidade para conseguir romper com os limites do arcabouço aí. Aprovado aí a LDO, tudo, você vai ter mais flexibilidade. Né? Mas, enquanto isso, você vai passo de carga. Aí, né? Nassif, o Brasil, esse ano, pode crescer 3%. É um pouco aí o prognóstico. O ano que vem vai ser mais difícil, na tua visão, em função de todos esses dados aí? Se você pega... Por que vai crescer o Brasil 3% e tantos% aí? Você pega o Roberto Campos Neto, ele fala, não, vai crescer porque com as reformas do Temer, o PIB potencial aumentou. Conversa mole. Vai crescer porque esse ano deu uma baita de uma safra e essa safra coincidiu com preços altos de commodities. Então, todo esse crescimento está sendo conduzido pela agricultura, pelo agronegócio aí, as custas, inclusive, dos estados aí que não cobrem ICMS, né? Aqueles setores que são os setores que puxam o emprego efetivamente, se você pega os dados de emprego, o setor que mais desempregou nos últimos anos foi o que mais cresceu, que foi o agronegócio, por conta de mecanização e tudo. Quando você pega setores aí, indústria, serviços, ontem saíram os dados de serviço, comércio e tudo, tudo andando a passo de carga. O último dado do PIB, do último trimestre, que o Brasil cresceu 0,1%, acima das projeções que prognosticavam uma queda aí de 0,2, né? Os serviços e indústria, ambos, serviços e indústria, cresceram 0,6% e o agronegócio teve uma queda, a questão sazonal, né? Isso não diz nada para você? Quer dizer, a indústria e serviço estabilizando, quer dizer, num momento positivo? É muito pouco ainda? Estabilizando, né? O que a gente quer é crescimento. A grande questão é o crescimento, né? Você pega, por exemplo, a serviço, no último mês ele caiu 0,6%. Se você pega no ano, aumentou 3 e poucos por cento. Quando você pega em termos de 12 meses, todos esses indicadores aí não são otimistas, sabe? Não são otimistas. Você está tendo uma melhoria do emprego. Sim, o emprego melhorou um pouco. O ritmo capaz de permitir o ano que vem uma economia deslanchar. Ô, Conde, o período de maior crescimento aí nas últimas décadas foi de 2004 a 2008 com Lula. Puxado por quê? Pelo crédito. O crédito tem um peso muito forte aí no nível de atividade econômica. Aquele baita crescimento que o Lula obteve lá, que garantiu toda... Aliás, sem querer te interromper, o Haddad diz que ele lembra desse crescimento também no governo Lula e lembra que, nesse momento, o Brasil não tinha déficit, era superávit de 2%. Mas aí é para dizer que o déficit não significa crescimento. Então, aliás, vai contra o que ele disse na reunião do PT, né? O déficit não significa necessariamente... Aliás, o que o Lula conseguiu naquele período foi, com a explosão das exportações e tudo também, do crédito, montar uma baita de uma base de reservas cambiais que afastou de vez um fantasma que vinha desde a década de 80. Desde a primeira crise do petróleo, você tinha esse fantasma aí das crises cambiais. Né? E o Lula, o pessoal fala no populismo, na irresponsabilidade do Lula e tudo. Ele que garantiu as reservas cambiais, que acabaram com esses sufocos permanentes que o Brasil tinha aí, que o Brasil tinha com a... Mas, mais uma vez, isso aí foi... O agronegócio conta muita prosa aí, mas foi tudo em cima de esforço do país. Esforço na Embrapa, o investimento na Embrapa, esforço em todo aquele trabalho que o Lula fez viajando o mundo aí com... para abrir mercado,
e esforço no sacrifício dos estados incentivando a produção agrícola de ICMS. Fora as facilidades que o agronegócio tem, né? Deixa eu só colocar aqui, Nassif, os QR Codes do GGN para quem quiser colaborar, se inscrever aqui no coletivo do GGN, esse coletivo tão importante para o jornalismo independente brasileiro. Está aqui, um QR Code vai te direcionar para inscrição. Como é que está aquele projeto do grupo de pesquisa, o Nassif? Já está no ar. Nós estamos ainda trazendo as primeiras pessoas aí para ganhar conhecimento melhor aí do funcionamento. Né? E vamos esperar para lançar no ano que vem, que daí começa ano letivo e tudo. Mas já temos aí grupos importantes aí trabalhando. Deixa eu colocar, o Nassif, colocar esse QR Code aqui também do GGN aqui do ladinho, para a gente poder deixar ele fixo e continuar conversando aqui. Estou tirando a legenda. Aqui nesse QR Code você também é direcionado ali para a comunidade do GGN. Nassif, aquele dado que saiu ontem também é de que o Brasil se tornou o maior produtor mundial de comida industrializada, alimento industrializado. Que avaliação que você faz desse dado? Então, quando você pega as exportações de manufaturados brasileiros, todas elas dependem exclusivamente das condições da matéria-prima brasileira. É produtos siderúrgicos, então você não tem celulose, papel e celulose, efetivamente. Né? Então, aqueles setores que são os setores de máquinas e equipamentos, aqueles setores que mostram, digamos, o desenvolvimento maior aí de um país, você tem muito... Deixa eu ver se eu tenho aqui uma planilha aqui. Eu tenho uma planilha que eu pego todo esse comex aí, esse comércio exterior, é tudo produto primário ou derivado de produto primário. Né? Quando você pega o que é carne, é carne industrializada. O Brasil podia fazer agora um plano, diante desse dado, de melhorar um pouco a qualidade desse produto industrializados, na linha de combate ao aquecimento global e tudo mais. Aliás, depois dessa COP28, ficou, e depois dos leilões que foram feitos ontem na CIF, não sei se você viu, 604 áreas pelo Brasil, acho que ontem foram feitos uma parte desse volume de territórios para exploração, né, na Amazônia e tudo mais. Ficou estranho para o Brasil defender o meio ambiente agora, né, depois de tudo isso. Como é que você vê isso aí? O discurso do Lula é lindo, né? E os dados também são importantes, o desmatamento caiu e tudo mais, mas nessa esteira do combustível fóssil ficou meio difícil. Você tem uma fase de transição aí que não tem como... O pessoal está querendo definir 2050 como o final desse período, mas, digamos, o petróleo hoje, digamos, se quiser um projeto de país, o petróleo é importante. Daí como é que você faz? Daí quando você pega, por exemplo, um ponto importante, Conte, que está acontecendo aí, pouco divulgado aí, o problema do Brasil é que não tem continuidade. O governo Lula ele deu um baita de um salto, e a própria Dilma aí, um salto na questão das políticas científico-tecnológicas. Permitiu montar a Embrapi, fortalecer o FINEP, e agora está voltando. Então, você tem hoje, por exemplo, na Politécnica, um grupo de 200 cientistas de várias áreas aí que estão trabalhando o hidrogênio verde, que é visto aí como a grande esperança aí, o que é mais eficiente, assim como energia alternativa. Né? Nós temos as terras raras aí, que você tem que ter uma política para terras raras aí, que vão ser essenciais também nessa nova etapa tecnológica aí, para transistor, para. Elas pegam tudo, né? Desde aeroespacial. Então você tem coisas acontecendo aí nessa área científico-tecnológica, e a gente vê a fundamental importância da academia e dos institutos de pesquisa, que foram totalmente abandonados por Temer e por Bolsonaro. Então, esquece o Bolsonaro. O Bolsonaro é uma besta fera. Mas pega o Temer, que teoricamente é um representante do liberalismo. Esse liberalismo nacional é um blefe total. Porque o que é o liberalismo? Eles falam, pô,
Se você dá Bolsa Família, é populismo. Se você gasta com pobre, é populismo. Tá. Então não vamos gastar com pobre nem com Bolsa Família. O que, que não é populismo? O que, que é modernismo? É investir em ciência, tecnologia, avanços tecnológicos. Eles não fazem nada disso. Todo o universo desses liberais aí é para negócio. Vender refinaria barato. Pega a refinaria aí. E o lucro mais rápido possível. É isso. Pega a refinaria aí. O Brasil precisa de ter mais capacidade de refino. Daí vende as refinarias da Petrobras. Não acrescentou um litro na capacidade de refino brasileiro. Não acrescentou um litro. Simplesmente deram um baita lucro aí para os caras que conseguiram fazer negócios. E com endosso do Supremo Tribunal Federal. O Supremo agora está colocando a cabeça no lugar aí, mas, pelo amor de Deus, viu? Luiz Nassif, peraí, deixa eu trazer dois comentários aqui, Nassif, antes de vou perguntar para você do Flávio Dino e do Gonê, hein? Raquel Gifone Pinto, parabéns, Conde, por trazer esse tema, está falando do tema da Braskem. As famílias não têm onde morar, nem onde morrer. Olha que drama, né, isso aqui. Há um caos também funerário na cidade. Toda solidariedade às vítimas da Braskem. Obrigado, Raquel Gifone, participando bastante aqui hoje do nosso 11 News. Vivian Lee, preciso de um recorte dessa fala do Nassif. Faremos. E o Ícaro também pode fazer depois. O Nassif, o Dino ontem... Aliás, deixa eu te mostrar uma foto aqui. Você já sabe que foto... Só não vale beijo na boca, hein? Faltou um beijo na boca. Que coisa, né? O Sérgio Moro daqui a pouco vai estar apoiando o governo Lula. Conde, outro dia eu vi um debate na Câmara, já antigo, entre o Flávio Dino e o Sérgio Moro. Mas a diferença de nível é assustador, não é assustador. E por falar em biografia, que o Sérgio Moro nunca leu biografia nenhuma, eu escrevi uma biografia que foi do Walter Moreira Salles, o Flávio Dino leu inteirinho. Veio conversar comigo, ele sabia detalhes da biografia. A capacidade, eu não sei de onde ele tira tempo para ler tanto. Né? Eu só achei que ele não devia ter falado tanto em Bíblia lá. Né? E é gozado. Porque é estado laico, né? Mas é gozado que ontem eu estava vendo na Globo, o pessoal que não acompanha o Dino, não, ele começou a falar em Bíblia para agradar os evangélicos. Não, ele sempre falou em Bíblia. Tem uma entrevista famosa dele, coletiva, para a Globo, que ele falou: sou comunista, graças a Deus. Mas ele vai ser um baita de um reforço para o Supremo, porque o Supremo ele precisa de interlocução com o Congresso, e o Dino conhece tudo, né? Ele tem um conhecimento de Brasil, de política e tudo, muito mais amplo que Gilmar, que Barroso nem se fala. Você, né, sabe que eu fiquei sabendo ontem, não sabia disso, estou até arrepiado aqui de falar. O Dino, ele se voltou muito para a religião depois que o filho dele morreu. Filho dele de 13 anos, quando ele era presidente da Embratur. Que coisa, né? Que fiquei comovido com essa história. O Dino tem uma história fantástica ali. Logo alguém vai ter que fazer uma biografia à altura também da estatura desse grande brasileiro. Ele é um grande brasileiro, um grande pensador. Nassif, estamos terminando aqui. Dá um recado final aqui para a turma. Bom, eu tô animado aí com 2024. Eu acho que o Lula está pegando a embocadura. Eu acho que essa questão... Falta aquele ponto central, que é o tema capaz de juntar todos os setores. Você tem ainda um interior que é profundamente bolsonarista. É bolsonarista por quê? Porque eles são órfãos de Estado. Esse que é o ponto. Esses anos todos aí, o Estado só aparecia para cobrar imposto. Era a Faria Lima que definia tudo. Então, tem que ter um grande programa, um grande projeto aí que pegue o pequeno empresário de interior, a associação comercial. Aí, ó, o Zé Carlos Faria, ontem eu falei que ia fugir de Zé Carlos Faria está dando um recado para você aqui. Para Santa Rita do Sapucaí. Nassif, para fugir do prefeito bolsonarista de Poços, não queira mudar para Santa Rita do Sapucaí, porque lá a situação não é muito diferente. Está aí, Zé Carlos Faria. Faria, eu vou lá só para visitar o desembargador que julgou aqui meu processo é que o Saulo Ramos abriu contra mim, o desembargador foi batuta aí.